Um jovem foi pegar o seu voo, mas tinha uma criança autista no seu assento. E para evitar uma confusão, a comissária rapidamente levou o jovem para a primeira classe por falta de assento na classe econômica. Uma empresária estava sendo cobiçada por um cara do assento ao lado. Então, mais que depressa, ela puxou o braço do jovem para sentar-se ao lado dela. E assim, o homem a deixaria em paz. Enquanto ela trabalhava no seu laptop, ela pediu à comissária um café. O jovem também pediu o mesmo, mas a comissária disse que ele estava vindo da classe econômica e que se ele quisesse o café, teria que pagar por ele. A empresária olhou para o jovem e ele ficou todo sem graça com aquela situação. De repente, começou uma turbulência muito forte no avião e todos entraram em desespero. As luzes apagaram e nesse momento a empresária agarrou na mão do menino sem hesitar. Ele sentiu o medo que a mulher estava, então apenas deixou. Quando o avião pousou, a mulher sai do seu assento e o jovem não resistiu em falar que ficou feliz por não ter morrido junto com ela em meio à turbulência. A empresária pegou suas bagagens e saiu, mas o garoto percebeu que a mulher deixou seu pendrive.